é sempre uma ideia, não é? Uma ideia base. Associada sempre a uma série de conceitos que na altura me interessam reforçar. E faço um registro, faço recolhas de imagens, portanto, e depois também ajusto de acordo. A leitura normalmente está presente também em termos de pesquisa, pronto, mesmo pelo facto de até esta série de máquinas de escrever, a Gabriela Lança ou o Abantunos, portanto, eles estão todos presentes também nestas associações. Muitas vezes até são referências ou são respostas a conceitos que li nos livros deles, não é? Clarice Lispector também, pronto, vários, Manuel de Barros também, pronto, há vários autores que, de certa forma, vários livros que também suportam algumas dos jogos de palavras com que tenho abordado. E no fundo, os livros, os desenhos, a imagem, o conceito, estas pesquisas, tudo isso tem que se consolidar a determinada altura num esboço, num pequeno estudo, ou vários estudos, e depois é concretizar. É um processo demoroso, não é? Para mim, esta é a dinâmica que se ajusta aos meus parâmetros em termos de processo.